Sí. Ah, bom, hoje é um grande dia para nós para entregar o prêmio. Já passa o dia, sim, mas adivinha, é tanto direto que o Tabata tem com a temporada, então o Tabata tem dezembro também, a Buta com a mas não sai que nem tempo para nós poder entregar a pessoa. Sua sobrina, não, esta pessoa me está fora, onde sai a Buta com a Aue, nós está entregar sua sobrina e a televisão. Como vai que campanha, Kiran? Great, hope you end in a reaction na tao team bin buscan ang box ng HD ke sa inang i hope you aprovecha di e temporada ki pasi e buske da din ang HD box. Okay, una oportunidad para hacer entrega di televisión. Bon, señorita Tiffany, queremos vos pa bien, pa vos tío, to? Sí. Sí, tao tío. Ko agana e televisión, ora meia meta tao hope entusiasta, era bisa llamar que mes notei. Anto ko abulo pa sa patung LP, me kere el opotivo lugar mas ya special pa guardele, anto ke posigi disfrutar de bonita programación ku Flamingo TV ta brinda na su persona. Ope pa bien, e done pa bien pa nos tamay, un feliz año nuevo. Mas ya dan ki pa entrega di el premio, mi de kere ku edo ope agradecido en verdad, mi da haya ku Paul, lo ta ke pa tei presente cerca bosna, Anto, sì, è tremendo campagna, non sicuro, sicuro, Pueblo da disfrutare di te. Tocco, non sei un rato, signor Rainer, chi mai Pueblo può provare di Flamingo TV in Aino Bucabrichi? Bom, agora que nós está cerrando outra campanha que nós está tendo em 2022, que está Rifa Ribe e Auto, que nós estamos aí, tinha box aqui na ainda. Nós está dando 12 mamas para fazer a oportunidade para vir tirar a bolota ainda, para só dizer que nós está aqui até dia 20 de janeiro. Nós está dando 12 mamas que me impuesto ainda não quer pagar via banco. E também, quando não passa a buscar na lota, ainda tem a oportunidade até dia 13 para passar a buscar. Que dia você saca o auto? Dia 20. Dia 20 de Ribeirão de Abierna, tá? E dia, l'altro dia, quando você saca o lote. Rainer, me posso ir a toque, sim, legal, uma boa oportunidade para desejar o cliente do Flamingo TV um feliz ano que você acaba de rentar. Bom, de minha parte de Flamingo TV, também direto de Flamingo TV, me queria desejar a tu um feliz ano, turcos bom, espera que nos possa contar com nós como cliente, que nos possa fazer esse tipo de campanha na grande, assim, aqui para nos pueblos de Bonaire.